Estamos aqui fazer a gravação do videoclipe do Lamp Shot Fete Pacas, Vida ao Contrário. Produção de Bons Rapazes, DCM Record na casa, Edvaldo Gonçalves. Estamos aqui, vamos fazer de tudo. Tipo, tenha ligado, mantém ligado aqui a cena, vai acabar com a boa semana. $10,000. Você vive muito bem, seu campo. Perdemos. Yeah, I'm gonna go.